Um só de H veio cumprir com exclusividade a parada gay. Essa aqui qual é a edição? É a 11ª, 12ª? Eu não sei não, mas sei que é muito divertido. Nós temos aqui uma missão. Qual? Procurar papai. Teu pai? Foi. Sumiu todas as roupas da mamãe, a maquiagem dela, e eu vou procurar papai. Tu acha que ele tá aí? No mínimo tá. Tomara, né? Vamos atrás, né? É. Bora. E a gente pode balançar? Pode balançar? Ai. Lembram de mim? Lembro demais. Como é que... Como é que não lembra? Os seus produtos são uma delícia. Olha, ah, meu do meu salgadinho. Aquele teu bolo de laranja me deu uma caganeira. Não, então... deixa de putaria. Ei, vai a merda, pô. Olha aí, ó. Sim, não. Estamos aqui com o pessoal cearense da Gema. Oi. Por que não tá de dia? Boa tarde. Where are you from? I'm from Germany. Ah, onde? Germany. Alemães? Que conversa é essa? É Germânia. Se fosse Alemanha, era... É Alemanha. Alemanha, né? Agora como é que pergunta em inglês? O que é que vocês? O que foi que tu e o... Veio Cami da aqui em Fortaleza. To visit our friends. Vai te ver visitar os teus friends. Sim, sim. Os teus friends queimam? What? Queima. Quanto é o cachê pra ficar balançando essa bandeira? É pelo reconhecimento. Ninguém na sua família tá reconhecendo, não? Corte o cabelo. Ah, cabra! O selinho que você deu no dia dela foi render 14 pontos de audiência. Foi! Bum! De novo! Oh! Oi, entrevista fuleiragem. É. Eu não entendo nem eu tô entendendo. Eu ia dizer, como é que chama via... Vitheisensee! Stefan! Tu sabe alemão, sabe? Sei! Oi, ele aqui é a minha. Pra segurar a audiência do programa, nós vamos ter duas partes nessa matéria. A primeira... Você agora tá dirigindo o programa, Titela? Tô. Não tem diretor, não. Vai. No final dessa matéria vai ter o primeiro beijo gay dos apresentadores do programa. Não. Vai sim, não. Eu garanto. Não. Vai. Viadão! Mulher, pelo amor de Deus, o que diabo é isso? Que foi isso? Essa foi hoje. Tacaram um grito em cima da bomba. Viado! Que porra é essa, mulher? Foi tudo de bom, a mulher é gay. Mulher, eu pensei que tinha espocado um pacote de colorado na tua cara. Isso não sai, não! Nossos fãs! Eu sou fã, Eduardo! Chama do Brasil! De pé, eu te amo, viu? Raul que eu te amo, gostosa! Bota a Michelle! Vamos passar, eu te vi aqui, eu te cutuquei! Tu bota diz, sai! Sai do meu, de rapariga! Lasca mesmo! Ai, de meme, oxi! Olha o carro do Leite! É de cara! Aí! Me revelei! Porra! Vamos fazer logo antes que eu seja comido, né? É. Gostei! O pomote é o meu! Manda aí um beijo pra Rociclé aí! Rociclé, um beijo, minha gorda gostosa! Pegar a Rociclé, toda hora! Vai pra onde? Ei! Vai pra onde? Não sei! Ô samba, no samba! Eu sou o anjo do ouro. Ele é o anjo do ouro. Eu faço a piada do ouro? Ai, não. Eu duvido de fazer um carro do leite do anjo. Lena, muito querida, Lena. Ah, obrigada. É um prazer. Ter vocês aqui no trio, o trio dos artistas, o trio da Boate Level, que só quer gente bonita, tá todo mundo aqui já vibrando, é só da partida que todo mundo vai ficar mais alegre ainda indo atrás desse trio, o trio da diversidade. Bota a cara no sol, bonito. Olha, bota a cara no sol, bonito. Ei, Lenox, tu acha que eu tenho condição de ser esses go-go boy aí? Oi? Tem, dá certo. Com muita reza dá certo, né? Fala, minha senhora! Oi! É desafio! Fazer um carro,
Chegou a hora de Titela, você quer isso mesmo? Promessa é dívida. Não, você prometendo. Solte minha roupa. Solte minha roupa. Tô tão peludo. Solte minha roupa. Ai, meu dente. Ai, teu dente é descido. Você quer isso mesmo? Vamos lá?